Novas práticas na agricultura ajudam a preservar o meio ambiente e reduzir a emissão de gases que provocam o efeito estufa. Com esse objetivo, o Plano Agricultura de Baixa Emissão de Carbono, ABC, já investiu desde a sua criação em 2011 mais de 6 bilhões e meio de reais e capacitou quase 20 mil técnicos e produtores. A fazenda do seu Elson, na divisa de Goiás com o Distrito Federal, tem 1.600 hectares onde ele cria hoje 1.500 cabeças de gado. Com muitas áreas de pastagens, boa parte da propriedade ficou degradada. Essa área aqui ela foi usada como lavoura há muitos anos e é uma área sensível, porque está na beira de rio. Nós estamos aí com essa responsabilidade de recuperá-la, porque. Quando eu cheguei, nós, nós tivemos uma, um trabalho muito grande em, em fazer as pastagens primeiro. E agora nós estamos fazendo das pastagens floresta. E isso aí que foi acontecido aqui e realmente quando nós encontramos, encontramos bastante degradada. Mas nos últimos anos e por conta própria, o seu Elson começou a recuperar as pastagens e a reflorestar a fazenda. Aqui, por exemplo, ao invés de uma área de pasto aberta, o gado se alimenta do capim que fica entre as árvores. Na prática, essa é a integração da pecuária com a floresta. Primeiro é o meio ambiente que nós temos que proteger, e em segundo lugar é o que nós estamos observando que a área em que nós plantamos as árvores, os, os, o capim é muito mais exuberante, é muito mais bem nutrido e nutre mais o gado do que nas outras áreas que não são replantadas, não estão plantadas as árvores. Então essa integração lá é muito importante, no momento em que nós estamos fazendo duas coisas é, assim essenciais, que é o meio ambiente e a fertilidade do solo. Nós estamos fertilizando o solo por intermédio da, da, das fezes dos animais, das urinas dos animais. Então, isso aí, essa coisa vai, vai fazendo uma integração e o capim vai melhorando muito. Né? Nós temos aí experiência, apesar de que nós levamos algum tempo até ser usada a pastagem, mas o tempo é muito pequeno perto do benefício que traz. A recuperação de áreas degradadas é uma das principais ações do Plano Agricultura de Baixa Emissão de Carbono, o Plano ABC do Governo Federal. É um plano que tem como objetivo trabalhar com correção de solo. Conservação do solo, fazendo com que a gente possa recuperar um solo que já vem degradado. Por que isso? Para que a gente possa trabalhar com um programa de mudanças do clima. O programa estimula a adoção de tecnologias de produção sustentáveis por parte dos produtores rurais e que contribuem para a redução de emissões dos gases que provocam o efeito estufa, responsável pelo aquecimento global. Fazendo assistência técnica, ou seja, Ajudando o produtor de forma com as melhores melhores pesquisas do último momento, as melhores tecnologias, serão levadas por técnicos contratados pelo Ministério da Agricultura para apoiar, nesse primeiro ano, pelo menos 30 mil agricultores nesta área do programa de agricultura de baixo carbono, que nós temos convicção que é o maior programa mundial nesta área, num programa de mudança de clima. O Plano ABC prevê ações de capacitação de agricultores em todo o país. Cerca de 20 mil técnicos e produtores já foram capacitados. Foram 7 mil capacitações só em 2013. O total de crédito investido desde a safra 2010-2011 até a safra de hoje chega a 6 bilhões e 550 milhões de reais. Nessa safra, o governo federal disponibilizou 4 bilhões e 500 milhões de reais para o plano ABC. O maior investimento até agora foi em recuperação de pastagens. As principais vantagens do programa ABC para os produtores são as taxas de juros reduzidas, 5% pelo programa, com prazo de até 8 anos de carência e 15 anos para quitar o financiamento. O produtor, quando vê que a tecnologia dá sustentabilidade e melhora a sua renda, ele faz a adoção.